Cheguei à Escola de Belas Artes em 1974, por transferência, vinda de um curso de interiores de Belo Horizonte. A escola, então, funcionava no mesmo prédio, hoje museu, e vivi ali uma descoberta incrível daquela arquitetura inserida no centro da cidade, né, que passei a conhecer, aproveitando os intervalos das aulas para visitar a Biblioteca Nacional, museus, lojas de material de desenho, né, que adorava. Vivi aquele território por apenas 2 períodos, pois logo a escola se mudaria para a cidade universitária, que dificultou o nosso deslocamento, né? E passamos a ocupar o prédio da Faculdade de Arquitetura, o que nos tornava locatários, né, nem sempre desejados. É, na época eu peguei justamente a mudança da Escola de Belas Artes do centro da cidade para o Fundão. O centro da cidade era ótimo porque a gente visitava museus, ia desenhar em vários locais e o Fundão nessa época era muito deserto, né? Mas foi lá que eu me formei e o curso foi muito importante na minha formação como artista. É, não só com as bases técnicas, história da arte, mas também contato com outros cursos. Fomos da Rio Branco para a cidade universitária para ocuparmos um espaço na Faculdade de Arquitetura. Na verdade, éramos um sem-teto. Trabalhei na mudança da Escola de Belas Artes para a cidade universitária, na verdade, Ilha do Fundão, que desconhecia. Assim como entrei para a escola como professora em 1980, período este que estabeleci uma parceria única, singular e magnífica com a professora Nora. Isto permitiu com que construíssemos, sendo eu a primeira coordenadora do grupo ainda presente no curso, vivo e ativo, uma parceria que fez com que pudéssemos reconstruir a história do curso e dar a este curso uma fisionomia singular e aos pares um conhecimento de com quem trabalhavam e criar uma coesão interna. O curso hoje é composição de interior, ele foi reconhecido pelo MEC em 71. Por isso que ele completa agora 50 anos, naturalmente já ligado à Escola de Belas Artes. O que foi na época um ato de resistência, porque os cursos existentes eram pintura, escultura, conservação, então eram cursos mais ligados especificamente à arte. Então esse arte decorativas, ele já é o primeiro passo para esse curso de composição de interior. Lembro-me do professor Almir Gadelha, arquiteto de mente aberta, um dos mentores do curso de interiores, né, que vinha das artes decorativas, né, que defendia a pertinência do profissional de interiores na equipe multidisciplinar envolvida com o habitat. Essa fala sempre me encantou, porque eu vinha de encontro à minha própria convicção, né, filha de arquiteto que sou. Já então, enfrentávamos um clima árido em relação à arquitetura, pois o sombreamento, né, entre os dois campos, né, assim propiciava. Mal-estar que diga-se, né, eventualmente persiste. O professor Almir Paredes Cunha, com quem convivi durante largo tempo com grande proximidade para a construção de todo o material necessário para o reconhecimento dos cursos da Escola de Belas Artes, estes com currículo mínimo ou não, deram-se no ano de 1979. Apesar do curso ter sido reconhecido durante a minha gestão como diretor, eu pouco atuei na organização do curso. Foi somente dando o meu incentivo e depois encaminhando o processo ao Conselho Federal de Educação. Eu tenho 50 anos de UFRJ. Entrei exatamente em 1971, eu entrei na UFRJ
e o curso começava ao meu lado ali. Lá na frente eu fui encontrar como profissional do ramo que eu exercia e como professor agora, passando aquela experiência toda adquirida para os meus alunos. Eu havia sido professor de artes menores no curso de museus do Museu Histórico Nacional e dentro dessas artes menores estavam o mobiliário. A professora Liana aceitou a minha sugestão e eu fiquei assumindo a disciplina durante um período, provavelmente provisório, porque eu era diretor da escola, mas acabei ficando como responsável pela disciplina até minha aposentadoria em 1991. Eu devo a dois grandes professores da Escola de Belas Artes, né, esse legado, né, da história dos interiores dos objetos. Uma é a professora Liana Silveira, né, que foi depois minha colega de departamento e que eu ainda como estudante de mestrado, né, interessada já, né, sobre o tema, ela me, digamos, incentivou a lecionar algumas, né, aulas nessa disciplina, para que eu pudesse angariar a experiência e, de certa maneira, né, me dedicar, né, quer dizer, à busca de maior conhecimento. E o outro é o professor Albert Patiscuin, que na época era o meu orientador de mestrado e que me fez, né, me apaixonar, né, perdidamente, né, sobre o tema. O curso que tínhamos antes era uma reunião de uma república independente. As pessoas não tinham inter-relação, nem metodológica, nem de avaliação, nem sabíamos exatamente qual o programa que estava sendo ministrado. Isso conseguimos, através de longo trabalho, unificar. O curso tinha então poucos professores efetivos e muitos professores colaboradores. E naturalmente carecia de coesão interna. Me dediquei. Logo, o encontro com Escila Cirne, que também se tornara professora colaboradora, né, um pouco depois de mim, resultou em uma significativa parceria construída ao longo de nossas trajetórias, né, junto com a tessitura do próprio curso. Trabalhamos muito. Temperamentos diferentes, modos de ser em grande parte opostos, a nossa parceria se firmou por complementaridade e por foco comum. Antigamente, sem meios digitais, né, já posso falar antigamente, porque de 92 para cá já correram alguns anos, a exigência que tínhamos era de apresentação final, arte final em aquarela, e também os projetos técnicos, executivos, principalmente, em vegetal e nanquim. Então, era bastante desenho, tudo desenhado à mão, em pranchas, com formatos oficiais, às vezes pranchas até grandes, né, para os alunos carregarem, fazerem pasta, enfim. O que mais me chamou a atenção no curso, a partir do momento que eu comecei a ter contato, com as reuniões, né, e com todo o corpo docente, foi a metodologia, principalmente a metodologia das disciplinas de projeto. Que mesmo mantendo aí tem as suas diferenças e mantendo a autonomia do professor, existe uma metodologia que dá uma unidade, né, em todas elas. E isso para mim me chamou bastante atenção, o que faz então com que o curso, né, tenha aí uma coesão. Ao longo desses anos, venho interagindo com os meus colegas professores, alunos e participando da construção desse curso, que busca uma unidade conceitual em defesa da qualidade dos espaços de vida do homem. São anos de muitas reuniões, de reflexões, de muita predisposição. Buscamos bons resultados didáticos, bons resultados na área acadêmica. Em 2016, perdemos nossos espaços para um incêndio no oitavo andar, que de novo nos desabrigou, sendo alocados a partir daquele momento, e até hoje,
em espaços alternativos que incluíam os corredores do auditório da FAO, o mezanino do prédio, a Faculdade de Letras, o Centro de Tecnologia e quem sabe onde mais. A esclarecer que após esse incêndio, nós passamos de refugiados, nome que acho que a emoção do incêndio caracterizou, para pessoas que, na verdade, nos tornamos ao longo do tempo apátridas, porque passada a emoção, ficamos apátridas no sentido de que ficamos espalhados com uma miríade de professores por variados prédios, inclusive o da arquitetura, e trabalhando em condições diversas e adversas. Perdemos o sentido de escola como um espírito de corpo. Então, de uma hora para outra, a gente ficou sem secretaria, sem sala para reunião, sem laboratório, sem nossos ateliês. A escola, mais uma vez, ela ficou sem sede. Então, no esforço árduo entre a Faculdade de Arquitetura e a Escola de Belas Artes, as direções dessas duas unidades, elas conseguiram locar ambas as unidades entre o terceiro andar, o mezanino, o térreo e o bloco D do edifício Jorge Machado Moreira. Então, com a ocupação desses espaços mais livres, mais poéticos, no térreo e no mezanino, pela Escola de Belas Artes e pela arquitetura, a gente teve uma vivência completamente diferenciada daquele edifício. Ao passar para chegar até a minha sala de aula, eu entrava no edifício e passava por várias disciplinas acontecendo, tablados, modelos vivos, pranchetas, alunos transitando para lá e para cá. Ao mesmo tempo, a gente estava ali feliz, trocando, ensinando, eles aprendendo. Naturalmente, o prédio hoje onde está instalada a Escola de Belas Artes, o prédio da reitoria, ele sofreu muito ao longo dos anos. Ele está um prédio muito deteriorado. Então, a gente tem aquele impacto da falta de zelo do prédio, da falta de manutenção. Então, eu diria que esse primeiro impacto ele é negativo. Mas há um mix de emoções, porque, afinal de contas, eu estava entrando no curso e na universidade que eu sempre sonhei em dar aula. Eu sou arquiteta de formação, mas, a partir do meu mestrado em História da Arte, na Escola de Belas Artes da UFRJ, eu tive contato, né, com as disciplinas de evolução de equipamentos de interior, lecionadas pelo professor Amir Paredes Cunha e pela professora Eliana Silveira, e eu fiquei perdidamente apaixonada. Tanto que eu mudei, né, quer dizer, o meu tema de mestrado, e passei, né, sobre uma arquitetura, né, uma história de arquitetura para uma história de mobiliário. E de lá, nunca mais, né, quer dizer, deixei essa temática, né, tenho realizado até hoje, né, as pesquisas nesse campo, né, com orientações, né, e tendo o grato retorno, né, de alguns alunos que cursaram design interior de terem seguido, né, quer dizer, esse campo, né, tão pouco, digamos, contemplado, né, tanto na história do design quanto na história da arte. Este ano, 2021, nós aprovamos um novo PPC do curso, né, o planejamento pedagógico do curso, onde nesse plano a alteração do nome do curso para Design de Interiores. Isto é importante porque ele contempla um momento do mercado e do cenário que nós vivemos no Brasil e no mundo. Eu aprendi a desenvolver uma empatia para entender além daquele que paga pelo projeto, mas pensar naquele que usa o projeto. Então, por exemplo, o balconista que vai ficar lá na loja por horas em pé, a pessoa que trabalha no consultório médico que vai ficar lá atendente por horas sentada lá. Em diversas situações, decisões profissionais, eu me lembrava do curso e eu teria vários exemplos para citar aqui. Vou falar apenas um para não me estender muito. Lembro uma vez que um cliente
queria fazer uma reforma do seu quarto de empregada, transformar num depósito, tudo bem. Mas aí ele falou uma coisa. Ele falou, mas como pode ser que a minha empregada durma um dia aqui na minha casa? Eu gostaria que você fizesse uma cama menor do que o padrão, com 1,60 m, para ela dormir. E eu respondi para ele, ninguém tem dignidade numa cama de 1,60 m. Esse projeto eu não faço. Em meio a tantos contra-argumentos, eu me lembro que, enfim, passado uma semana mais ou menos, ele ligou e cedeu que eu colocasse uma cama padrão. Vejo o nosso curso de design de interior da Escola de Belas Artes como mais um lugar de ricas discussões sobre o ambiente de vida do homem na atualidade, onde nossas preocupações sempre estiveram atentas às complexidades da vida contemporânea e também estivemos sempre preocupados em formar um corpo teórico que possa aprimorar os conhecimentos e contribuir com as atitudes do futuro profissional design de interior. Então, nós preparamos um aluno que esteja completo no sentido de projetar, né? Então, é um projeto que tem um cunho técnico, cultural, estético, e isso vem auxiliando eles se formarem num bacharel bastante capacitado. Ele pensa o território, o usuário e a função que vai ser exercida naquele lugar. Então, ele não pensa somente na forma e na função. Ele não pensa bloqueado no que tem que fazer e como fazer. Porque ele pensa no significado. Ele acrescenta o significado. Então, tem a forma, a função e o significado. Por que o significado? Porque o significado é único. Nós fazemos projetos únicos, não fazemos projetos generalistas. Eu tive contato com profissionais incríveis na minha formação, que eram extremamente exigentes. Eu lembro que na época a gente tinha também um pouco de preocupação com o nível de exigência. Eu tive contato no ciclo profissional com a Nora, com a Franci, com a Marli, a Marise. E eu lembro que era um nível de exigência bem alto. É também um momento de transição, né? Você está saindo da adolescência, indo para a vida adulta. E eu lembro que eu nunca tinha trabalhado, nunca tinha tido contato com o ambiente profissional. Então, foi meu primeiro contato. Então, foi um choque muito grande. Mas, ao mesmo tempo, foi assim um preparatório para a vida mesmo, sabe? Eu acho que hoje em dia, até hoje em dia, né? Todos os desafios que eu encontro na área profissional, eu fui preparada primeiramente por aquele contato com pessoas tão exigentes, mas mesmo que em busca de um certo grau de excelência, na verdade. Nessa época, nós estávamos sofrendo muito com a Resolução 51 do CAU, que determinou que todas as atividades e competências de design de interiores eram do arquiteto. E isso criou muitas dificuldades, muita gente teve trabalhos embargados, teve multa ao longo em várias partes do Brasil, e a gente batalhava muito por isso, para defender a nossa profissão. A gente tem essa experiência, né, que foi uma experiência de guerra, basicamente, e que a gente conseguiu, ao mesmo tempo, tirar proveito daquela situação, ser feliz ali naquela situação horrorosa. Isso só demonstra o que a UFRJ tem de mais precioso, que na verdade não são os espaços físicos, está longe disso, né? O que a UFRJ tem de mais precioso são os alunos e seus professores que estão ali, apesar de todas as adversidades possíveis, trabalhando, exercendo seu ofício, aprendendo. Ainda sem teto, nos falta um lugar. Ainda sem definições das atribuições profissionais por categorias, o campo de interiores vive um momento delicado que a recente e benfazeja inserção nos conselhos de classe não será suficiente para sanar. Acredito, certamente, que cabe à academia o papel de trabalhar pela superação desse estado de coisas. Tenho repetido sempre isso. Sigamos em frente, né? Vislumbro
outros 50 anos de resistência a tantos enfrentamentos que ainda teremos que encarar. Meu nome é Aparecida Barreto, sou formada no curso de composição de interiores na Escola de Belas Artes, na UFRJ. Fazem exatamente 33 anos que me formei e atuo no mercado. Um bom designer de interiores, ele tem que ter essa formação artística, e a escola foi muito importante para a gente. A nossa profissão foi reconhecida, demoraram muitos anos e a gente torceu muito por isso, mas nunca deixei de trabalhar, mesmo sem o reconhecimento da nossa profissão. Trabalho em Niterói, no Rio, São Paulo, fora do país. Tenho vários projetos publicados, prêmios, e durante todos esses anos de trabalho e de formação de vários outros profissionais, porque sempre dei oportunidade para que entrassem estagiários no meu escritório, tanto de arquitetura como de interiores, e sempre gostei muito dos profissionais que vinham, esses alunos que vinham da Escola de Belas Artes, do curso de composição de interiores. Eles eram mais artistas, eles sempre foram mais detalhistas, e isso para mim era muito importante. Todas aquelas lembranças de tudo que eu aprendi, eu uso até hoje. Só tenho a agradecer à escola, aos professores e a minha formação dentro dessa escola me fez ser a profissional que eu hoje sou. E hoje, se me vierem me perguntar, eu vou sempre responder: faça um curso de composição de interiores na UFRJ. É um curso de excelência.